E eu estou hoje em Gameleira, distrito de Glaucilândia, onde acontece a tradicional festa de São José, com terço, missa e cavalgada. Nós viemos conferir todos os detalhes da festa deste ano. Eu fico muito satisfeita de ter as pessoas aqui junto comigo. Uai, vai ter o terço de São José, que era lá no espinho que eu rezava lá. Depois eu pedi para fazer o terço aqui na minha casa para juntar bastante gente e ficar mais alegre. Uai, eu acho muito bom, que depois que eu estou participando, estou muito feliz, meu povo está muito feliz e todo mundo vem na minha casa participar junto comigo. E eu fico muito contente. E eu participo lá também, que eu que arrumo a igreja de São José, faço as flores para colocar na igreja de São José lá do Espinho. O povo me colocou lá, estou muito satisfeita. Vai ter a cavalgada, um terço, uma missa. E o leilão? O senhor é devoto de São José há muito tempo? Desde quando nasci, desde criança. E como que fica para o senhor essa emoção de ter uma festa tão bonita aqui na casa do senhor? Ah, eu fico todo emocionado porque aqui na região é a primeira missa que vai acontecer em casa. Davi, o que você está achando dessa festa aqui hoje? Está bonito? Sim, muito. Muito linda, achei muito boa. O que você gosta mais? Cavalgada, terço e rezar muito. José de Souza Batista, nascido e criado aqui na Gameleira, sou sobrinho de Benjamin. Uai, isso é um prazer todo que nós temos, né? É uma honra muito grande, né? Aqui na casa é uma tradição, né? Que as tradições reacabou. Então, tem ele aqui agora e tem nós. Ele reza todo ano, né? Então, resolveu. Vinha uma cavalgada lá de Sobradinho, aqui do município de Guaraciama, né? Então está chegando aí. Eu acho que vai ser muito bom, maravilhoso para nós aqui. Está muito bonito que eu venho aqui há uns 12 anos. Todo ano, Benjamin e Dona Maria liga para mim, que eu sou casado com a prima deles, Conceição. E está maravilhosa. Todo ano que ele vem aqui é uma festa maravilhosa. Então eu estou vindo. Nós deixamos de vir aqui uma vez ou foi duas, porque por causa da pandemia. Mas depois da pandemia para cá, a gente já estão vindo aqui e está tudo bem. É uma festa maravilhosa. É a festa de São José, né? Então a gente vem aqui, eu acho uma maravilha essa festa. É importante manter a festa para não acabar a tradição, né? Porque a tradição tem que acompanhar pro resto da vida, né? Então não pode acabar essa tradição, não. Sempre tem que ter essa tradição. A tradição dessa festa aqui há mais de 20 anos. 20 anos, com certeza. Esse casal, somos os coordenadores, os donos, os preparo que faz. E aí a gente vem, essa comunidade, de um canto, de outro, de vários lugares, para poder prestigiar essa festa. Mas como hoje essa festa está sendo uma das festas crescidas, porque vai ter a tradição da missa, que nunca teve, vai ter hoje. Vai ter a tradição de cavalgada, folia. Então, a festa hoje, eu me sinto que ela cresceu. A partir do momento hoje, ela é uma festa que ela cresceu e ela vai mais crescer, porque a gente está tendo, assim, um poder religioso melhor, uma consideração mais amiga.
E mais agradecer o pessoal, os donos da casa, compadre Benjamin, compadre Maria, são meus compadres. Então, estou aqui hoje prestigiando essa festa com eles. Espero que a gente vai fazer uma festa muito importante. Olha, em primeiro lugar, nós estamos em uma fazenda, né? A fazenda de seu Braulino e Dona Júlia e os 8 descendentes que moram aqui nas imediações. Então nós estamos celebrando a família, uma tradição familiar que já completou 20 anos. Estamos aqui para celebrar a festa de São José, que é o santo do silêncio. São José é o padroeiro universal da igreja, de todas as igrejas católicas do mundo inteiro. É o pai de Jesus, o homem do silêncio que muito nos ensinou. E hoje nós estamos aqui na comunidade de Espim, né? São José é o padroeiro do Espim, e aqui também da Gamileira, juntamente com todos para celebrar este terço, para celebrar a missa, comemorando 20 anos de tradição de louvor a São José e também comemorando 58 anos de vida matrimonial do senhor Benjamin e Dona Maria, os donos da casa. Viva a folia da Virgem Maria do Rosário! Viva os devotos da Virgem Maria do Rosário! Viva São José! Viva todo o povo devoto!